Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda aqui comigo neste momento para a nossa prática de yoga. Meu nome é Michele Volozin e sou a sua instrutora no método Biohack. E o tema da nossa aula de hoje é alongar o corpo, trabalhar a felicidade e relaxar. Essa aula eu trago um assunto bem especial, a felicidade. E já gostaria de começar com a seguinte reflexão. Você pode ter defeitos, ser ansioso e viver alguma vez irritados, mas não esqueça que a sua vida é a maior empresa do mundo. Ser feliz não é ter um céu sem tempestade, uma estrada sem acidentes, trabalhando sem cansaço e relações sem decepções. Ser feliz é achar a força da simplicidade, a esperança nas batalhas, a segurança no palco e no medo, amor na discórdia. Ser feliz é apreciar o sorriso, mas também refletir sobre a tristeza. Não é só celebrar os sucessos, mas aprender as lições nos fracassos. Não é só sentir ser feliz com os aplausos, mas também ser feliz no anonimato. Ser feliz é reconhecer que vale a pena viver a vida, apesar de todos os nossos desafios em períodos de crise. Ser feliz é o nosso destino, mas é uma conquista para aqueles que conseguem viajar para dentro de si mesmo, que é o que a gente vai fazer hoje, trabalhar o nosso interno, trabalhar o nosso interno de si mesmo. Então vamos lá. Para a nossa prática de hoje, nós vamos precisar do tapete de yoga ou então o tapetinho aí da sua casa, para você ficar bem à vontade, um bolster ou almofadinhas para estar se acomodando melhor. Vamos precisar daquela toalhinha para a gente pôr nos olhos para relaxar no final, a fita ou a toalha de banho, ou uma toalha, uma canga, e a mantinha para o nosso relaxamento. Então, estão com todos os materiais aí? Vamos iniciar a nossa prática de hoje. E hoje nós vamos abrir a prática com um mantra bem lindo de hoje. Que todos os dias você encha o peito de alegria e faça a vida valer a pena a cada segundo que passa dentro de você. Olha que mantra lindo de hoje. Então agora a gente vai deitar um pouquinho, vamos nos acomodar, relaxar um pouquinho. Eu vou deitar aqui também. Vamos deitar, relaxar, se acomodar um pouquinho. Fecha aí um pouquinho teus olhos. Você pode deixar as tuas pernas dobradas ou então as tuas pernas esticadas, como você preferir hoje. Fecha teus olhos, faça uma respiração bem profunda, inspira e solta lá pela boca, fazendo aquele barulhinho do respira. Respira e solta. Respira. Respira bem profunda, fique confortável, traga aquela intenção para a prática de hoje, o que você quer para a tua vida, o que você quer para essa prática hoje. Respira fundo, olha para dentro de você.
com a certeza, dentro de nós existe tudo o que precisamos: amor, alegria, abundância, felicidade, paz e relaxamento para o nosso corpo. Se hoje você está cansado, cansada, então respira e se conecta com você e com o nosso mantra de hoje. Todos os dias, encha o peito de alegria e faça a vida valer a pena a cada segundo que passa. E respira e se conecta aí com a tua prática de hoje. Pode colocar as tuas mãos ali no teu abdômen, para você sentir o teu abdômen subindo e descendo, trazendo essa conexão com a tua respiração. Acomoda bem tuas costas no chão e respira. E agora você, se você está com as pernas esticadas, agora você vai dobrar as tuas pernas, coloca os pés no chão, deixa os pés bem conectados, ajusta ali bem a tua lombar no chão, sente ali a tua lombar bem no chão e se conecta com você. E respira. Respira. E agora, devagarzinho, você vai entrelaçar os teus dedos da mão lá atrás da tua cabeça ou atrás da tua almofada, aonde você preferir. Ou atrás do teu bolster ou embaixo da tua cabeça. Entrelaça lá bem os dedos da cabeça. Deixa os pés bem conectados com o chão e sente essa abertura aí do teu peito. Sente essa conexão aí com você mesmo. Sente essa felicidade dentro do teu peito, trazendo essa alegria, trazendo essa paz que te ilumina a cada dia. Inspira. Se tu não consegue entrelaçar lá os dedos embaixo da cabeça, deixa as mãos para a lateral ou abre os braços para a lateral. Veja o que é possível hoje. E agora você vai inspirar e ao exalar você vai girar a tua cabeça lá para o lado esquerdo. Gira lá um pouquinho a tua cabeça lá para o lado esquerdo. E sente ali essa primeira torção. Observa como que está teu lado direito, teu lado esquerdo. Às vezes a gente fica com o pescoço rígido por causa das nossas atividades do dia a dia, porque ficamos às vezes muito no celular, no computador. Então deixa trabalhar aí essa torção. A tua lombar está toda no chão, os pés estão bem conectados, os dedos dos pés também, teu peito bem aberto e respira. Sente aí essa conexão com você mesmo, sente essa torção aí no teu pescoço. E só se conecta com você. Respira. E se precisar, solta lá pela boca. Agora você vai fazer uma inspiração
E ao soltar o ar, você vai girando tua cabeça lá para o lado direito, bem lentamente, sem pressa. Observa aí teus braços, observa os dedos da mão. Observa aí como que está teu lado direito, teu lado esquerdo. E só respira. Se conecta com você mesmo. Pode ser que teus dedos da mão amorteça. É normal, porque está trabalhando a circulação. Os meus aqui estão um pouquinho amortecendo os dedos da mão, mas é normal. A gente está movimentando o nosso corpo, ativando. Então faz parte. E se conecta aí com o teu corpo. Deixa o teu corpo trabalhar. E só respira. Deixa teus olhos fechados. E agora você vai inspirar. Vai soltar o ar lentamente e vai trazer a tua cabeça, olhar lá para o teto, mas pode deixar teus olhos fechados. E agora, devagarzinho, você vai tirando as mãos lá de trás da tua cabeça. Traga bem devagar ao lado do teu corpo. Deixa as palmas das mãos viradas para baixo, para elas descansar um pouquinho. Às vezes, a volta é mais difícil do que ficar lá atrás entrelaçada. Então, deixa acalmar ali teus braços. Deixa a palma da mão relaxada, palma da mão virada para baixo. E respira. Se conecta aí com você mesmo. Respira. Ajusta bem a tua lombar ali no chão. Se a tua lombar está um pouquinho levantada, gruda ela lá bem lá no chão. Deixa as palmas das mãos viradas para baixo. E agora nós vamos inspirar e vamos elevar o nosso quadril lá para cima. Então eleva o quadril lá para cima. Isso, respira. Contrai o bumbum lá. Respira. Respira, contrai lá o bumbum e sobe mais um pouquinho. Respira, respira. E agora devagarzinho vai descendo vértebra por vértebra, sem pressa. Faz uma inspiração e solta lá pela boca. E relaxa teu corpo. Inspira novamente. Cola lá a lombar lá no chão. Inspira e vai subindo lentamente lá teu quadril lá para cima. Sobe. Contrai o bumbum lá. Deixa o bumbum bem contraído lá. Respira. Respira. Deixa os pés bem fixos lá no chão. Exala, volta devagarzinho, vértebra por vértebra. Relaxa, respira.
Respira e sente aí essa conexão com você mesmo. Deixa teus olhos fechados. E agora a gente vai fazer a postura Supta Baddha Konasana, a postura da borboleta. Então a gente tá com as pernas aqui, só vamos juntar as solas dos pés ali. E deixa as solas dos pés ali unir. Só une lá as solas dos pés. Respira, fecha um pouquinho os teus olhos. Respira. Respira e sente aí essa conexão. E agora eu quero que você ajusta lá a tua lombar, cola lá no chão. Nem que as tuas pernas levantam um pouquinho, não tem problema, mas eu quero que tu cole tua lombar lá no chão. Deixa bem coladinho. E respira, nem que os teus joelhos ali levantam um pouquinho. Sente aí essa conexão aí do Supta Baddha Konasana, trabalhando o nosso quadril, abertura de quadril. Trabalhar com o quadril é trabalhar com as nossas mágoas, com os nossos ressentimentos. Então vamos trabalhar aí o nosso quadril para melhorar. Respira. Pode colocar tua mão lá no abdômen para sentir a sua respiração. Respira. E agora com o quadril ali encaixado, as pernas estão ativas, tá? Porque você está fazendo força para baixar ali o quadril, a lombar no chão. Então as pernas aqui estão ativas, tá? Agora você vai inspirar e vai levar os braços aqui para cima. Palma da mão com palma da mão. Respira. Só respira, relaxa os ombros, não deixa os ombros tensos. Agora você está com o corpo todo ativo. A lombar está no chão, as pernas estão ativas, pode ser que trema um pouquinho. Deixa os dedos da mão bem apontados lá para o teto. E respira. Respira um pouquinho aí. Relaxa, volta as mãos, deixa as mãos viradas para baixo. Agora com a ajuda das mãos você levanta ali tuas pernas, deixa os pés no chão e só respira, deixa as palmas das mãos para baixo, fecha teus olhos e sente aí os benefícios desta postura trouxe para o teu corpo. Respira. Respira. Respira um pouquinho. E agora você vai pegar a tua fita ou a tua canga ou o que você tiver aí para passar ali no teu pé. Então a gente vai pegar a fita e vai passar ali na perna esquerda, bem no meio, ó, do pé ali perto, ó, lá no meio da dobra do pé, ó, e vai esticar a fita, ó, joelho com joelho, segura. Joelho com joelho, deixa a perna reta. Os braços ficam ali esticados. Então estica os braços ali na fita e fica joelho com joelho. O pé está relaxado agora. O quadril está no chão. O quadril não levanta. É joelho com joelho. Agora a gente vai ativar o nosso pé.
os dedos vão vir em direção para nós. E quando você ativar o teu pé, você vai sentir uma contração lá na tua panturrilha. Então vai alongar todo o posterior. Então se tu não sentiu, é porque tu não ativou ainda os dedos dos pés. Então ativa lá bem os dedos do pé. Isso. Ativa lá bem os dedos dos pés. Isso. E agora com esse pé bem ativo, a gente vai erguer a perna 90 graus. 90 graus. Deixa o joelho bem esticado. Se você não consegue erguer 90 graus, deixa onde você conseguir. Mas eu quero que você deixe o joelho bem esticado. Os braços esticados. Relaxa teu pé lá em cima. O quadril está no chão. O quadril não levanta. Agora a gente vai fazer um pé ativo. Ativa lá. E quando você ativa, os dedos do pé vai em direção para você. E você sente lá a tua panturrilha. Respira. Respira. Deixa ativar bem ali esse pé. Às vezes a perna vai tremer, é normal. Segura. Estamos alongando o nosso corpo, trabalhando a circulação. Respira. Deixa o joelho bem esticado. O pé direito lá no chão, bem conectado. Isso. Agora tira a fita e segura o pé lá em cima. Segura um pouquinho. Respira. A perna vai tremer, é normal. Segura, segura. Mais um pouquinho. E relaxa devagarzinho, vai descendo essa perna. Coloca o pé lá no chão. Dá uma respirada. E solta. E só observa aí a tua perna esquerda, a tua perna direita. Deixa as palmas das mãos viradas para baixo no teu tapetinho, para acalmar também. Observa ali a tua perna esquerda, veja que ela fica mais leve que a direita. Agora parece que a perna direita está pesada. Respira aí um pouquinho. Respira. Faz uma respiração bem profunda e solta lá pela boca. E agora você vai pegar a tua fita e vai passar lá na perna, no pé direito, lá no meio. E deixa joelho com joelho. Segura, deixa o pé relaxado. Os braços estão esticados aí na fita. Respira. Respira. Agora você vai fazer um pé ativo. E quando você fizer o pé ativo, os dedos dos pés voltam para você e você sente lá a tua panturrilha. Sente lá a contração na tua panturrilha, alongando todo o posterior da tua coxa. A lombar está no chão. Respira. E agora você vai inspirar e vai trazer essa perna um pouquinho mais lá para cima. Deixa o pé relaxado, só sente alongando. Deixa o joelho bem esticado. A fita é para ajudar nós a deixar o joelho bem esticado. Respira. Às vezes pode ser que dê uma cãibra lá no pé, é normal. Pode ser que trema. Agora vamos ativar lá o nosso pé. Ativa. Deixa um pé bem ativo. E quando a gente ativa, a nossa coxa contrai e a gente sente alongar todo o posterior lá da nossa coxa. Contrai teu abdômen um pouquinho e segura. Respira. Respira aí em cima.
Respira. Agora você tira a tua fita, relaxa as mãos do lado do corpo e segura lá um pouquinho o teu pé lá em cima. Respira. Respira. Segura. Segura e devagarzinho vai relaxando. Solta. Relaxa teu pé. Pode encostar joelho com joelho ali para relaxar um pouquinho. Junta teus joelhos ali, só para eles relaxar. Fecha teus olhos. Deixa as palmas das mãos viradas para baixo. E sente aí o teu corpo. Respira. Agora você vai abraçar as tuas pernas, faz um balancinho para lá e para cá, massageia um pouquinho ali tua lombar. Isso. Coloca uma mão em cada joelho e abre lá as pernas lá para tua axila. Contrai teu abdômen. Segura lá no teu joelho. Isso. Respira, trabalhando ali o quadril. Fecha novamente, abraça novamente as pernas, faz um balancinho para lá e para cá. Coloca teus pés novamente no chão. Deixa tuas mãos ali no abdômen. E respira. Sente aí essa sensação aí do teu corpo, alongando todo o teu corpo hoje. Agora nós vamos entrelaçar os nossos dedos da mão lá no joelho esquerdo e traz para o teu peito. Traz lá para o teu peito e puxa, puxa lá para o teu peito. O pé direito e a perna direita, não deixa cair para o lado, segura lá, deixa retinho e puxa. Respira, contrai teu abdômen. E agora, devagarzinho, você traz esse joelho para o meio do teu peito. Puxa lá para o meio do peito. É mínima coisa, mas você vai sentir uma nova postura. Sente uma diferença ali. Respira. Respira. Agora tu traz reto para o teu peito e solta esse pé no chão. Relaxa, deixa as mãos no teu abdômen e respira, deixa as mãos no abdômen. Fecha um pouquinho teus olhos e sente os benefícios dessa postura. E sem pressa, entrelaça os dedos da mão lá no joelho direito e traz lá para o teu peito. Contrai abdômen, fecha teus olhos, deixa trabalhar, agir essa postura dentro do teu quadril. Sente os benefícios, trazendo alongamento para o teu corpo. Respira. E agora, devagarzinho, faz uma inspiração. E agora você traz o joelho lá para o meio do peito.
É mínima coisa, mas é uma diferença. Respira. Respira. E sente essa postura agindo dentro do teu corpo, agindo dentro das tuas células, agindo dentro do teu DNA. Deixa essa postura agir e a melhorar a cada dia dentro do seu corpo. Inspira, traz a perna lá para o teu peito. Segura. Respira. E agora solta o teu pé lá no chão. Deixa as tuas mãos lá no abdômen. E só relaxa. Sente aí os benefícios dessa prática hoje. Observa aí teu corpo. Observa a tua mente. Como está agora nesse momento. Respira. E agora nós vamos fazer mais uma postura. Agora você vai colocar teu pé esquerdo em cima do teu joelho direito. Vai fazer um 4. E com tua mão esquerda, você vai empurrar o teu joelho esquerdo. Abre lá. Sente abrir um pouquinho, empurra. Isso. E agora você vai entrelaçar os dedos da tua mão e vai entrelaçar atrás da coxa direita e traz a tua perna lá. Sente lá alongando todo o teu nervo ciático. Respira. Se tu não consegue atrás da coxa, faz em cima do joelho ou lá na canela. Veja onde é melhor para você. E sente ali alongando bem o teu nervo ciático. Essa postura é ótima quando a gente está com dor no nervo ciático. Ele alonga muito. Contrai ali teu abdômen. Respira. E ainda com as pernas aí no ar, a gente vai cruzar agora. Cruza joelho com joelho e entrelaça as mãos e lá na tua coxa direita ou em cima do teu joelho direito ou esquerdo e traga lá para o teu peito. Isso. Contrai um pouquinho o teu abdômen. Respira. Tua lombar fica toda no chão. Relaxa. Isso. Volta devagarzinho. Coloca os pés lá no chão. Coloca tuas mãos lá no teu abdômen. E sente a tua respiração. Sente aí o chakra do teu coração. As batidas do teu coração e respira. E agora devagarzinho você vai fazer o 4 com a perna direita. Então a tua perna direita vai em cima do joelho esquerdo e a tua mão direita vai abrir lá o teu joelho. Empurra ele. Empurra. Isso, empurra. E agora devagarzinho você vai entrelaçar os dedos da mão lá na perna esquerda. Traz lá. Ou na coxa ou lá no joelho. Veja o que é melhor para você hoje. E sente lá alongando bem a lateral lá da perna direita. Respira.
Se tiver muito dolorido, volta um pouquinho a perna. Respira. Respira. Agora cruza joelho com joelho. Entrelaça os dedos da mão lá na perna direita ou esquerda e traz lá para você. Respira. Respira. Contrai teu abdômen um pouquinho. E respira. Agora volta devagarzinho. Coloca os pés lá no chão. As tuas mãos lá no teu abdômen. Respira. E solta lá pela boca. Respira mais uma vez. Isso, relaxa. Vamos nos preparando para o nosso relaxamento. E para finalizar, para nós fechar os nossos asanas, nós vamos abraçar novamente os nossos joelhos. Balança lá para um lado e para o outro. Isso. E agora a gente vai deixar as pernas cair lá para o lado direito e abre os braços lá para o lado. Abre os braços e olha lá para o lado esquerdo. Isso. Agora volta as pernas para o meio e cai lá para o lado esquerdo e olha lá para o lado direito. Respira, deixa alongar ali um movimento de torção ali, alongando. Volta devagarzinho, abraça as suas pernas, balança para um lado, para o outro. E agora a gente vai fazer o movimento da baratinha. Como que é essa postura? A gente vai erguer os pés e os braços para cima e ó, vai sacudir, sacode, para ativar bem a circulação. Esse é o movimento vocês não sabem quando a barata tá morrendo, ela fica se esperneando assim? Então, o movimento da baratinha, esperneia, esperneia, isso, para ativar bem a circulação. Isso, agora abraça as pernas, respira. Faz um balancinho para lá e para cá. Observa aí as batidas do teu coração. Veja que movimentou aí toda a circulação do teu corpo. E agora a gente vai acalmando o nosso corpo, caminhando para o relaxamento. Então coloca teus pés ali no chão. E agora fecha teus olhos e vai se ajustando. Levanta teus dedos dos pés ali, escorrega o pé direito, escorrega o pé esquerdo. E agora é o momento para você relaxar. Então pega tudo que você precisa. Se você precisa uma cobertinha lá para os teus pés. Se você precisa a toalhinha lá para colocar nos teus olhos. Fecha lá teus olhos. Apaga a tua luz. Pode deixar tuas mãos ali no abdômen. Ou as palmas das mãos viradas para cima. Se entrega agora. Deixa as pernas caírem para o lado. Deixa teu corpo descansando e alinhado no chão. E respira. Simplesmente se entrega. Observa teu corpo. Observa
o seu amor, a sua mente. Se tiver algum lugar hoje no seu corpo dolorido, cansado, observa o seu corpo e manda energia para aquele lugar que seu corpo precisa. Leva amorosidade para esse lugar. Lembra que a cura começa dentro de você. Suavize seus ombros, relaxe as suas sobrancelhas, se perceba. Agora, aos poucos, comece a tomar consciência da tua respiração. Pode se levar a atenção aos movimentos do seu tórax ou do abdômen durante a respiração e a exalação. Sinta sensações, as passagens de ar que entra e sai pelas suas narinas. Observa aí teu corpo. Deixa teu corpo bem relaxado. Se permita relaxar. Agora se entrega. Relaxa. Imagine que você seja uma pequena estrela de luz chegando a este planeta e pela primeira vez vai se aproximando do planeta Terra, vendo sua beleza azulada, descobrindo o planeta como uma criança curiosa exploraria. Aproxime-se de um campo florido e perceba a presença de uma flor, como se nunca tivesse visto uma antes. Admire a beleza dessa flor. Sinta o doce aroma. Toque em cada pétala e preste atenção na sensação aveludada que este toque produz na sua pele. Encante-se e continue nessa viagem de descobertas e permita-se maravilhar pelo milagre da vida. Vai descobrindo as árvores, os rios, os pequenos e grandes animais. Lembre-se de viver isso tudo como se fosse novo para você. E fique nessa prática o tempo que quiser. E depois perceba o quanto você se sente mais cheio de vida e felicidade. Sinta-se cheio de vida. Sinta-se a vida pulsando em você. E simplesmente respire. E relaxe.
sinta sua vida pulsando. E lembre do nosso mantra de hoje. Todos os dias, encha o peito de alegria e faça a vida valer a pena a cada segundo que passa. Agradeça as energias que te auxiliaram neste trabalho de limpeza do seu corpo. E agora, você vai se despedindo desse lugar, vai se despedindo dessa floresta, da onde você está. E agora você vai voltando aqui para sua, o seu tapetinho, sente teu corpo. Sente o ar entrando e saindo pelas suas narinas. Sente o amor e a paz dentro do teu corpo. E devagarzinho, você vai mexendo os dedos dos pés, os dedos da mão. Alonga o pescoço para um lado e para o outro. Mexa todo o seu corpo, faça os movimentos que o seu corpo pede. E devagarzinho, quando você estiver pronta, pronto, vira para o lado direito para colher todos os benefícios da prática hoje. Se acomoda ali um pouquinho do lado direito. E sente todos os benefícios da prática hoje. E enquanto você fica aí do lado direito, sentindo todos os benefícios, eu vou compartilhar com você uma carta de hoje. Sente aí teus benefícios, observa teu corpo, deixa seus olhos fechados e se conecta contigo mesmo. Sente tudo que essa prática trouxe hoje para você. Nesse momento. E a carta que saiu hoje para você é a intenção. Vamos ver o que que a intenção quer dizer para você hoje. Intenção. A intenção está intimamente ligada à noção de que você é capaz de interferir em tudo o que acontece ao seu redor, a partir das suas expectativas. Quanto mais você se ligar a uma maneira positiva com a vida, mais forte será o poder da sua intenção. Você se apropria da intenção quando sai do papel de vítima de um destino não escolhido e descobre a si mesmo como criador dos acontecimentos que surgem ao seu redor. Manifestar uma intenção é tomar em suas mãos as rédeas da sua vida, ter um plano
e convidar o universo para participar de sua realização. Intenção é intento mais ação. Tem a ver com o objetivo de pretender atingi-lo. Tudo o que acontece na sua vida é influenciado pelas suas intenções. Logo, abandone as queixas e os negativismos. Em vez disso, se manifeste pensamentos de poder, de merecimento e de realização. Queira, acredite, vibre, despeje sobre os seus desejos todo o seu entusiasmo. Seja positivo quanto ao que busca na sua vida. Isso cria e coloca as forças do universo em ação a seu favor. A intenção vem a você hoje para inspirá-lo, inspirá-la a apropriar de seus objetivos e acreditar que você os merece e pode atingi-los. Faça uma lista do que você gostaria de manifestar na sua vida. Ou recorte figuras e faça uma linda colagem que represente uma vida cheia de realizações. Despeje então sobre seus desejos o que você tem de melhor. Despeje todo o seu amor. Imagine que aquilo tudo já esteja acontecendo agora mesmo. Antecipe a alegria de ver os seus desejos realizados. Despeje sobre esse plano de vida seus pensamentos mais positivos e luminosos. Por que esperar mais? Existem energias angelicais abençoando os seus desejos agora mesmo. Não perca este momento. Acredite em você. Olha, linda essa carta de hoje da intenção. Agora devagarzinho, você apoia então a sua mão esquerda, senta numa postura confortável, fecha teus olhos e coloca as mãos no teu coração. E repita o mantra de hoje, todos os dias, encha o peito de alegria e faça a vida valer a cada segundo que passa. Respira e sente aí essa energia aí no seu peito. Sente essa vibração no teu coração. Deixa teus olhos fechados e se conecte aí com a energia do teu coração. Se conecte com a sua energia, com a sua prática hoje. Se conecte com você. Agora traga suas mãos em formato de oração. Inclina a tua cabeça em sinal de agradecimento. Deixa teus olhos fechados. Agradeça por você estar aqui comigo hoje, nessa prática maravilhosa. Felicidade é aquele instante da vida que vale a pena ser vivido, e autoconhecimento, gratidão e propósito. Felicidade é estar de bem com o seu espírito, com sua mente e seu corpo. É estar em sintonia com os seus valores, atitudes. Tudo isso vale a pena. Pense, observe cada momento da sua prática e respira fundo. Toda a minha gratidão por mais essa prática hoje aqui com você. Namastê. O Deus que habita em mim, habita em você. E lembre-se, ser feliz é deixar viver a criatura que existe cada um de nós, livre e alegre e simples. É ter maturidade para poder dizer eu errei. É ter coragem de dizer perdão. É ter a sensibilidade para dizer eu preciso de você. É ter a capacidade de dizer eu te amo. Nunca desista. Nunca renuncie às pessoas que o ama.
Nunca renuncie à felicidade, pois a vida é um espetáculo único e incrível. É só mais uma coisa. Obrigada por fazer parte da minha felicidade. Um lindo dia e uma linda noite, com muito amor e muita luz no seu coração. Até a nossa próxima aula. Um abraço. Gratidão.